team on board. The cop can hear you. Ah, wait, what's that, dude? Meow. Oh, wow. Why? Oh, wow. Olha lá, ó. O cara falou um palavrão ali, ele já ficou bolado já, né? Ai, tem um fuscão embaixo de mim aqui, velho. Será que eu tento cair, né? Perto da 114. Você está certo disso? Tenta cair nele, ó. Quase pegando aquele barco. Tem 50 caras ali já, velho. É, pois é. Ih, o barco morreu. Tem um caminhão atrás, né, do... pra pegar. Ih, o maluco foi cair nas casas. Aham. Uhum. Tô vendo o caralho, que burro. O cara quer ver na casa. Pegaram o Fusco já? Não. Eu vou pegar. Nós vamos pegar. Nossa, quando a gente pega. Ele pega uma arma e dá uma rajada em você. Ah, pegaram o barco ali. Não, mas o barco não tinha clicado? Jesus. Direita, direita, Ricardo. Ah, busca lá os PA lá, busca os PA. Tô voando ainda, cara. Cadê vocês? Cadê vocês? Tô emboscado aqui. Ah, o Rose tá ali na. Pega os PA, porra. Não vai pegar os PA, não? Você vai me buscar que... primeiro? Cadê você? Cadê você? Cadê você? Cadê você? Tô aqui, tô indo. Olha, velho, o loot não vem. Vem cá. Ah, vai pegar a arma? Tô aqui, pô. O cara tá entrando ali, tem um cara ali. Dirige. Ah, meu Deus. Agora já peguei. Vai. Os caras caíram aqui, Batata, ou não? Não vi ninguém cair. Onde eu tô? O cara vai querer dar no meio. Você que tá caindo aqui? Tô, acabei de cair. Sei que eu. Vou tacar o pé daqui, fica muito frente, então. Botei. Ia te largar o prego já pra você largar a mão desse boneco. Você não abre mapa, né? Eu não vou abrir mapa dia. Mesmo, você tá louco? Quero meter bala. Isso aí, tinha alguma coisa no inventário, não tinha não. Minha internet tá uma bosta. Acho que é o servers, cara, não é? Será? Acho que é minha internet, tá demorando pro loot vir. O papaloot tá aqui já. Há um carro lá, 12 horas de carro. Quer lá pegar? Uhum. Quer lá pegar? Aham. Uhum. Ah, é aquele carro bosta, velho. Já viu, né? É verdade. Ah, deixaram de pegar nós pra ir embora. Não, beleza. Vou lembrar disso. Não, eu vou pegar essa puta aqui, bota. Vamos lá, apareceu em cima do Fusca. Ô, era esse colete 3 que você queria? Onde está a batata? Eu já passou por dentro do meu boneco. Tô aqui. Tô saindo. Nossa, tem um PQD ali, ó. Na direção da Airbase. Onde é que vocês estão? Dirige. Pera. Putz. Tô pra trás. Nossa, de vocês. Nossa, colei lá. Pegar o Silvão lá, ó. Tô pra trás de vocês. Um bad. Ah, você veio de lá. Achei que tinha pegado. Ah, eu fui lá e não veio pro carro. Nada a ver, não escutei você passar perto de mim. Porra, tava ali do lado. Eu escutei você. Ó, batata. Não, velho. Ah, fica parado em campo aberto então. E se eu quiser ficar parado em campo aberto, tá no continência? Pra prainha? Pra prainha, né? Eu usei isso, cara. Que prainha, você tá louco? Não, o Woods vai de novo sozinho, né? Você foi lá, voltou pra 114, falou que tem pouca gente lá. Ele vai lá na communication. É sério mesmo, cara? Acabou de passar dois carros pra cá, velho. É, não vi nada. Aí não dá mais, velho. Na moral. Passou dois carros pra cá, velho. Acabou de passar, velho. A hora que vocês estavam. Vocês estavam vindo pra cá e o Batata falou que foi me buscar. Em cima da communication, o que ele tá indo fazer lá? Tá doido? Cai que jogou, tá louco?
é louco, mano. Você tá fumando crack, caralho. Meu Deus, putz. Meu, os caras ganharam perto da 114, os caras abriram alto e caíram na communication. Tem mano, não soltou ali, velho. Soltou aqui no meio do mapa, velho. Tá bom, é louco. Eu tô aqui, ó. O que que soltou? O avião fez isso aqui, ó. Aí, ó, tá fechado aí, ó. Seus caralho. Tá limpo aí, vamos entrar, vamos entrar, vamos entrar. Spawnou o loot. Vai, vai, vai. Eu vou aqui. Cuidado com esse povo. Vou levar o Fusca lá pro começo e vou lootear os galpão. Tá. Vocês foram pra Airbase, velho? Vamos. Não, não. Pra Goiânia, Ruts. Nossa, quanta munição de... Pega munição do MX, hein? Ter tudo, aham. Tem capacete 4 aqui, Ricardo. Vou ficar com cheatado aqui por enquanto. É, vai dar hora se vai no jogo? Não, não vai. 5 horas da tarde. Dá um cuido aqui, beleza? Passa num garoto espertinho. Achei esse professor de 45 aqui, Ricardo. Dá pra mim. Faz esse favor, papai. Tá dando 43 aqui, Ricardo. Marque aí, deixa fechados agora, IT. Por favor. Eu vou ir direto nela, tá ligado? Que garoto espertinho. Verdadeiro estratégia. Anri, Anri. Tá cuidando aí, Ricardo? Vai ficar cuidando? Eu tô cuidando aqui, ver se alguém vem aqui pra trás. Anri, Anri, Ribeirri. A larva com o bar. Ai, granada. Que demais. Mergulho, cara. Vamos pegar. Dois minutos, hein? Só pra avisar. Deu dois minutos agora? É, surdo. Caralho. Chega essas horas da noite, piroca no. É. Não, pega o crack e injeta na veia, tá ligado? As pedras, assim, ó. Se achar uma 107 aí, pai, agradece, hein. Você quer com 107 na base? Vai tomar no seu cu. Tem 8 pentes de AK, Ricardo. Tá bom, quer mais? Quero mais, velho. E a mira de longa aqui dela, você quer? Quero. Tá querendo, quero jogar com ela. Nossa, o Lipuli também que nem catinga de cu, né? Vai se fuder. É, pois é, meu irmão. Tá aí nessa guarita, pergunta se você tá aí, Richard. O quê? Vai, marca uma Lipuli aí pra mim. Não, é que eu não vi, eu só vi uma só até agora pra mim. Nossa, você fala, os caras falam que tá cagando o Lipuli e não sabe. É, tomando cu. Ah, o Batata que falou, não foi eu que falei, nem vem. Ó, mais uma aqui, não. Tem uma Lipuli aqui, ó. Tá, deixa fechado agora, Ita. Supressor de 655. 566. 666. 665. 752. 9 pente de AK na base. Que demais. Ué, só temos 2 minutos. Ah, vou tirar aqui, foda-se. Ó, o Fro morreu. Enfim, né? Ela perdeu o Fro. O cara perdeu o floco. Pra onde que aqueles caras foram? Aqueles que mais uma Lipuli. Fechado agora, Ita, que deu. Eu já tem uma Lipuli mais perto. Capacete também, precisando.
Você tem lá. Atirou? Lá no Ghost Hotel. Aham. Muita munição de Greenfield, cara. Mais um colete 3 aqui. Alguém precisa de colete 3? Eu não. Eu. Vou levar aqui então. Um HK aqui, ó. Arrombado nem fala, velho. Não sabia. Cara. Você tá com a MG, caramba. Da... Mas o HK aqui é arrombado. Minha arma favorita. Não, ele falou que ia jogar com MX, tô pegando um pente pra ele aqui MX, agora. É MX, é HK, ué. Não, quer jogar com tudo agora, vai MG em cada mão. Tô com dois pentes de MX, vou jogar de MX mesmo, não vou... Não, não interessa. Mano, seus cu. O problema é teu, cara, joga de MX agora, velho. É. E a mão na cara desses caras. Aí, mano, na moral, Ricardo, você tá fudido, velho. Se eu pegar um drop de LMG e de sniper, vou te dar as duas, velho. Só pra você jogar com ela e eu ficar com a MX. Pô, aí sim, é. Tem um binóculo aqui, Ricardo. Achei uma linha em field. Se quiser jogar, tem bastante munição aqui. Pega o teu bandaço. Ah, Catiba, você não pega, então. Não tem espaço pra perguntar essas coisas. Não avisa, viado, tô com uma na mochila. Não, eu vou nem falar nada, né? Porque o Richard é 10 anos de curso. Eu acho que eu vou. Eu acho que eu vou. Tem um carro vindo pra cá. Quem que é o carro? Sou eu. Se tivesse na guarita lá agora. Deve ser isso aí, frota. Nossa, vocês estão fodidos. Né? Você viu, né? Que, e o drop? Tá voltando, velho. Olha o drop no meio do. Ah, perto da gente aí, cara. Ó, Roots, rachador passando no meio da gente. Você precisa de mais alguma coisa ou não? Preciso de dinheiro. Nossa, pai. Nossa senhora, tá sério. Acabei de falar, velho. Meu Deus. Ah, uma CZ, velho, eu não quero CZ, quero. Lá na. Nossa, a base é tudo nossa, é isso mesmo? Exatamente. O McDonald's não é quem possa. Eu ganhei as escolinhas sozinho aqui, né, cara? Peitando todo mundo, matei 13 caras aqui. Habilitação lazarenta. Eu queria 107, só isso. Os caras nem pra achar esses inúteis. Você quer sentar em 7? Não. Vou achar aqui pra você, velho. Tá com o Ricardo, você já tem capacete? 3 aqui, se tiver um 4, eu mesmo agradeço. Nossa, cara, eu avisei, né? Que tinha um 4, velho, e deixei a guarita fechada lá pra trás. Não pegou, né, cara? Tá fechado lá a guarita mesmo? Volta lá deve pegar, cara. Tá, cara. Tem 2? Oi, Ruth. 4 lá, você falou que não queria, velho. Oi, amiguinho. Pra chato. Deixaram o Fusca lá na frente sozinho, é isso mesmo? Tava triste sozinho, abandonado. Malgrado no canto da vida. Vocês não vão levar uma 107 pra mim, é isso mesmo? Você não tá minha mão, sacar. Tá cara. Pode falar. Batata de vinho que eu achei aqui. A 107? Olhe pure. Nossa, silenciador de L85, é. Ah, era bem o que eu queria, Ruth. Como é que você adivinhou? Acertou, miserável. Ah, boa arma pra jogar de longe, cara. Nem tem. O cara colou, já era. É, mas não tem que trocar tiro, cara. Ah, o Richard não pega silenciador de AK, então. Não, não é de AK esse daí, velho. O de AK é o PS4. Ah, mas ele não fica pedindo isso assim. Não, ele tá jogando no PC, caralho. Nice for LED. Achei uma CZ aqui, velho. Alguém vai querer? Tá ligado que o Batata jogando de munição de AK e ele não pega as munições de AK. É, Batata, o que você tem a dizer sobre isso? Sério? Não tá pegando? Meu não tava pegando, tô pegando, tô passando as varetas. Você falou que tem um monte aí, Batata? Você acabou de falar pra mim que tem um monte, cara. Você acabou de falar. Não, não. Meu Deus, cara. E aí, Batata, o que você me fala? Vocês ficaram? Não, olha, eu acho não achei a guarita fechada, velho. Abri todas lá, velho. Mano, cu. Na bala. O cara vai ter que vai aparecer uma formiga atômica aqui agora, é isso mesmo? Eu vou lá buscar um. Vem. Vamos sair daqui. Ô, velho, acho que vai dar uns 3 minutos agora. Ó, oh, o cara tem um relógio interno, velho. Caramba, velho. Interno, errado. Vambora, Ruth. Bora. Você dirigiu um kit médico, ó. Aham. E de se loot aí pra mim, né, seu cuzão? Deixa eu ver o que tem aqui. Vamos dividir então. Pô, tô sem loot aqui. Não vai dar pra dividir. É. Eu não joguei as coisas no carro. Pera aí. Tá bom. Se eu falar que eu achei a 107, vocês vão acreditar no pai? Não.
longe pra caralho? Não, tá não. Não, eu dividi o que eu tinha nos kits, só tem um aqui também. Ah, você já tá no carro já, Batata, é isso mesmo? É, só pai bola, né, rapaz? Ah, se de carona aí, não precisa de carona, né? Não, não, vai embora. Pega os trocentos. Ah, vai ficar me expulsando agora, então. Tá nem mira, tem mira aí. Boa, Batata. Não tenho mira, né? Essa curva tem mais, tem mais um PNMX no carro. Nossa, Batata, você achou um drop de KSV. Olha que é a curta, velho. Ela é boa também, cara. Não é tão ruim de jogar com ela, não. Acho que o drop caiu mais ou menos aqui, ó, hein. Ah, o Batata só dropou 20 pente de 5,5 aqui, só. Não tô sentindo nada. Se não capotar... Se não capotar, quer dizer que o Rutz colocou bot nesse carro aí, velho. Se não capotar, beliva. Ó o drop ali. Ó aqui, ó. O que você achou, Rutz? Não acredito que ninguém foi no drop. Claro, caiu aí, caralho. Perto dos três, depois. E trocar de roupa. E era de sniper. Era de sniper? Tinha uma SVD ali, né? Corre, negada. Não vai jogar com essa linha infield não, no Batata não, né? Se quiser jogar, não nada antes. Putz, você tem mais munição aqui. Beleza. Para aqui. É, não vamos avançar com o Fusca não. Aonde vocês vão parar? Paramos aqui na beira da pista. Peninha de mureta aqui. Cada pra mim. Vocês vão parar na beira da área, pra quem tá correndo pra área pegar e vocês de bundão, é isso mesmo? Obrigado, mano. Tem nem como o cara ter paraquedado aqui. Tá bom. Quer dizer que eu não avisei. Tem, na verdade tem. Tamo alto. Oi, amigo. Pega minha mochila aqui, então. Tô com uma catiba aqui, vou trocar. Ah, vou bugar aqui então. Catiba, ah, não. Aqui, você acredita? Deita, Richard. Dois pentes de catiba, eu. Ah, tem que cair no chão. Nossa, cara, que cara. Pega as missões de enche, né? Mochila, não sei nem onde é que você tava. Dentro da casa. Por que não dropa no carro as coisas? Ah, porque, velho, é porque fácil. Eu queria jogar, entendeu? Não, puta que pariu, velho. Nossa, eu fico indignado. Meu Deus do céu, eu fico puto. Não, vontade de dar o cu é nossa, enorme, vai se fuder. Pronto, pode jogar com ela, velho. Quero não. É? Tá na tua mochila, tá na tua mochila. Alguém quer jogar de HK? Eu quero minhas munições de AK, que tô te esperando até agora. Tá no Fusca. Se tu quiser trocar de mira, tem a Kog e Rita ou Rígido. Ó, vou dropar a HK aqui, se alguém quiser jogar aqui 5,56. Eu acho que essa aí é melhor, tem 700 coisa 5,56 no meu carro ali, munição. Ó, dropei tudo aí, ó. É, vai ver, tá no chão, tá ligado? Uhum. Tô vendo essa zoeira aqui mesmo. 10 PNMX. O cara vai ficar atrapalhando aqui. Você tinha silenciador de HK, não? Cara, 70 pente de infield. 70 pente de infield. 7 pente, 70 tiro, cara. O que vocês acham de vir fechando pra cá, ó? Caramba. Massa. Eu acho que eu tava querendo ir lá perto do meio, ver se a gente acha um drop. Pô, tem essa casinha aqui, ó, velho. Que é murada lá no meio do deserto. Vamos lá, vamos lá? Vamos lá? Vamos lá, lá. Nossa. Vamos lá, vamos lá. Não vou dirigindo. Aqui, rapaziada. Tira um loot desse carro aqui, ó. Joga no Fulcão, não era melhor, não? Pô, vamos com dois. Nossa. Tá quem bom, que vai ficar ali do lado do meu carro e não vai entrar nesse caralho? Olha um pouco. Os dois, vamos com dois. Marcando o mapa aqui, tá? Pra onde você marcou, Batata? 2.2 km? Quê? Pra onde você marcou? Pra cima do puteiro, ó. Ah, vai ficar engasgado com a rola agora. Tá com uma merda. Tá muito afim de passar por aqui, não, viu? Puxa pra direita, ia, puxa pra direita. É só que tá que você não precisa quem passar tá no por carro aí. Comigo? Sou eu. Eu tô no Fuscão. Eu tô aqui, sou eu. Tá com uma cicarelli na mão. Negativo. Vai do HK. Quem vai pegar HK isso, né? Vai daí, fazendeiro.
Tem um cara de Cicarelli na mão aqui. Não, sou eu, cara. Eu tô de Cicarelli, não, velho. Ele tá dirigindo o Fuscão? Eu. Meu Deus. Não sei, eu não quero passar ali, velho. Obrigado. Puxa pra direita, aí, puxa pra direita, isso. GG aí, ó. É que tem tiro, teve tiro aqui da direita, né, cara, né? Olha lá, tá ficando? Ah, tem tiro tudo que é lado. É, a gente vai passar perto. Tá bom, agora tá bom. Tá bem na beiradinha da área, ó. Vamos lá. Da red zone. Puxa pra direita, puxa pra direita, puxa pra direita. Aí. Segue o Fusca, segue o Fusca. Não, mas ele vai ficar cegado. Nossa. Vai, tartaruga. Posso bater? Ó, esse tiro tá vindo nessa casa dois andares aí, ó. 12 horas aí, ó. Vindo aí, ó. 12 horas, essa casa dois andares ali, ó. Tá. Ó, oh, é, tá ah, lá da pedra, lá tem os caras lá. Lá da pedra. A pedra em cima? Uhum. É. 12 horas pra gente? Não, lá na direita, lá, lá na direita, lá. Lá onde eles não empenham o cara, você desceu. Meu pai caiu. Aí sai da redzone. Tá na redzone. Batata supla, que eu não esqueço. 12 horas e os carros? Carro? É, o carro tá aqui, eu vou marcar pra vocês. Perdi o dono de batata. A gente pegar essa pedra aí também tá bom. Tá, só tem que esconder o Fusca lá pra trás. É, desce em pra choque. Cima. Ai, tá muito em vista esse Fusca. Tá. Aí tá bom, aí tá bom, aí tá bom. Tá no negativo. Se tem frota, tá aqui perto, hein? Aham. Uhum. Tá. Eu vou cuidar das costas aqui porque. É, eu vou cuidar das costas aqui, beleza? É. Esse drop em campo aberto que vocês queriam? É, que ninguém eu vai não pegar, vi onde né? Que caiu o drop. 12 horas comigo, ali, muito longe. Negativo ali. Ah, negativo. Pro lado da fábrica? É. Ah, a gente tá bem localizado, a gente tá num lugar mais top de ficar, velho. Só torcer pra um cara não tá com sniper de drop, só isso. Exatamente. É. Nossa, o puteiro ali tá pegando fogo, velho. Que demais! Pô, louco, bicho, tá pegando fogo! Carro vindo! Carro vindo, não te deixa. Perto da fábrica. No supply. Não, subiu, é. Subiu o morro. Sou eu aqui. Aham, uhum. É aqui ó, 12 horas aqui, 60 graus, 70 graus. Acho que eles pegaram já, foi embora. Ó. Não. Perto ah, tá ali ó, Marias. Tá ali a caminhonete amarela ali ó. Tá lindo, tá indo pras Três Marias. Parou lá, na casa. Pode ser a casa inteira, né? É. Pode ser. Quer que eu tente snipar os caras? Não, não, Ricardo, você vai dar visão pro cara da pedra lá, sai daí. Eu sei, tô ligado. Quer que eu tente snipar os caras na casa lá? Cuida aqui que eu subo aí pra tentar snipar os caras. Não, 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 fica aí, fica aí, fica aí. Não vai atirar de longe e chamar atenção, você tá louco? Ó, os caras saíram da pedra lá. Espaguete tá aí? Vixe, Mari. Tá bem aqui, ó. Tá bem aqui, ó. Marquei. Olha os caras lá. Nossa, o Ricardo em campo aberto com o binóculo na mão. É uma lenda. É, eu tô negativado, eu não sei nem como. O cara me vê. Nossa, aqui é o supressor do HK, velho. Aqui é tudo agora. Tem um cara 12 horas comigo a 320 graus, lá longe, perto do canavial. Da cima do canavial. Casa murada. Tá longe. Mata mais um, Alemão. É, então, acho que era ele então que tava tirando o cara. Então o cara morreu, cara. Tentou entrar na casa. Opa! Não, lá ele lá entrando na casa. O Ricardo se mexendo.
Voltei. Aê, Yuri. Tava esperando vocês terminarem aquela partida, mas eu tive que sair porque um amigo meu ligou pra mim porque a mãe dele tá muito mal, tá até na UTI. Porra. E o estado dela é grave, ele passou quase uma hora conversando no telefone agora. Tá, de idade já? É, tem mais de 90 anos a mãe dele. É. Bom, viveu pelo menos, né? É, e eu tô suspeitando até que ele tava sob efeito de sedativo já, que ele tava bem. Bem devagar. Ele ou ela? Ele. Ah. Ela tá na UTI. Ele tava passando com ele, acho que já deram até sedativo pra ele que. Entendi. Normal. Ó, esse espaguete vai matar mais uma, quer ver? Eu quero correr lá na principal, lá pra frente, lá. De novo, no mesmo lugar que eu falei, 320. Ih, olha lá, o Stay Frost. Agora eu sei onde é que o Stay Frost tá. Aqui, tá na ó. Pedra. Não, ele tá aqui, ó. Aqui onde eu marquei, ó. Fiz um círculo. Essa morada aí? É, lá no norte do mapa. O vermelho? Uhum. Ele tá nossa, lá. Nossa, lá na puta que pariu lá. Aham, uhum, eu vi ele atirando no maluco lá. Ele nossa, tá de olho puro. Ele buleto do zóio, hein? Uhum. Quantos metros ele tá? 800 metros, caralho. Ai. Opa, veio daqui, batata. 60 graus. Na minha frente aqui, ó, no topo do morro. Aham. Uhum. É, agora o Fucão vai pegar ele, ó. Eu vou dar uma. Deixa que nós dois estamos cuidando das costas aqui. Tá. É. Então tá, ok. Tá vindo pra cá. Quem? Cifrost. De carro? Tá vindo pra fábrica. Uhum. Tá roxou a fábrica. Ah, Fusca lá, ok. Ah, vindo, tá roxando um carro aqui com a gente. Também. Olha lá. Quase capotou o carro. Caralho, namorou com vontade de dar uma rajada nesse cara, velho. Não, passa perto. Da pedra, mete bala, só se passar perto. Beleza, essa tá mamão ganhar a pedra que tão fudido. É. Tá colando aqui, velho. Alguém jogou uma granada, bicho. Foi eu. Olha a granada. Já joguei, já. Jogou a granada, sai daí que o cara jogou a granada. A granada de fumaça. Não. Jogou explosivo mesmo. Ele tá na linha de mureta. Não tá, tá atrás do carro. Tô flanqueando. Ai! Nas costas aqui, ó, Ricardo? Eu sou, tô flanqueando ele. Não sai no campo aberto, não sai, é lenda. Não vai no campo aberto. É lenda, não vai. Eu tô. Peraí, eu vou pegar aqui um pouco. Boa, cara, Blade, velho, beleza, ah. Cara. Nossa, o cara me deu uma rajada deitado, velho, se fuder, mano. Por que cara, esse carro mudou o som dele? Vou lá lutear. Vai lá e desliga esse carro dele, pelo amor de Deus. Cuidado com a lenda lá, mano. Olha, colete 5. Meu Deus. Nossa, ele me deu uma rajada que me deixou só com o feapo da vida. Tem um carro vindo nas nossas costas aqui, de onde a gente veio. Uma caminhonete branca. Alguém tá vindo pra cá? Eu não consegui ver, ele passou por trás do matagal. Tá, nós vamos pegar a visão, cuida da pedra aí. Ah, parou ali, ó, Ricardo. Tá vendo ali? Quantos graus? A linha de mureta ali, ó. Ah, 204 graus. Ah, tô vendo lá. Furar o caralho. Furou já. Furou? Pô, tinha frente de Catiba onde, velho? Alguém lembra? Putz, desliga essa porra desse carro. Tá no Fusca. De novo? Caralho. Não, tá ligado essa porra. Não tá mais. Tá bem. Tá ligado pra mim ainda esse carro. Não, tô desligado. Ah, já falei. Desligou já. Ih, mas lá tá ali, barato. Morreu. Nossa, eu vou ter que ir desligar esse carro, não é verdade isso. Já vai ligar ele, na verdade. Preocupa se teu jogo tá bugado, Batata. Aí, agora tá desligado. Nossa, o Batata nem chegou no carro. Pra mim. O Woods que andou no carro. Eu? Eu não tô nem no carro. Tá esse barulho de carro, não? Woods tá aqui comigo, aqui na queda. Não, tô aqui no Fusca. Aham. Ó, eu tô cuidando das Três Maria aqui, velho. Eu tô cuidando do Morro do 90.
Ah, eu tava cuidando aqui da frente, eu não tava cuidando aquela hora. Não sei se alguém tá cuidando. Putz, que botou aqui na pedra? Ok. Sou eu. É, vocês dois são responsáveis por cuidar da onde a gente veio e toda a parte de baixo, hein? É, quem que... Como é que ficou aquele cara da caminhonete ali atrás da gente? Tá na linha de mureta deitado, sem carro lá. Bom, o carro dele tá ferrado, né? Se eu conseguir uma visão dele, eu posso naipar ele, cara. Cuidar uma picada. Não, ele tá do outro lado da mureta. Ele tá do lado de lá, tem da lado de lá. Tem como. É, eu tô vendo o carro dele bem no mano. Tá. Pulou já pro outro lado, né? O cara aparecia aqui atrás das minhas costas, aqui nesse barranco aqui, botando 91 aqui, comendo meu cuspe. Peraí que eu já volto. Olha lá o cara em campo aberto lá, Ricardo. Tá vendo lá? Aonde? Lá na caminhonete branca, você tá olhando pra frente lá. Ah, lá. Tá mesmo. Tirar? É, tá de guile. Ah, tá mirado. Tá de sniper. Olha, SVD. SVD. Voltei, né? Eita porra. Ah, é, Minta. Acertou, velho. Filha da puta, cara. Nossa, me deu uma só, velho. Que mentira, velho. Onde é que o maluco tava? O cara saiu em movimento, velho. Ele não tava parado. Não, tô falando, velho. Tomei um tiro na perna e quase morri. Aham, o cara saiu em movimento, me acertou. Olha lá o cara. Meu Deus. Isso aqui é azimute, velho, que eu não tô vendo. Cuidei. Eu vou dizer, eu acho que cuidado com tuas costas, velho. Exatamente tuas costas, cara. Ah. Mas cuida aí. Graça jogar esse jogo. Deixa de falar com a minha namorada pra jogar essa bosta. Olha o Ficou chegando aqui. Tá, não tá vindo, não. Mudou a trajetória. Não, tá ali. Fazendo com a minha vida. Acho, Ricardo, tem que ser. Eu vou alinhar essas coisas, não adianta ficar esquentando a cabeça mais que esse troço aqui. O cara tá atrás da mureta de novo, esse filho da puta. Cara, me acertar um tiro assim com a mira de AK. Eu nem sei. Não, interessante, cara. Que ele saiu em movimento, tá ligado? Não, mas antes de onde que eu tava. Ah, tá vendo, ele atrás da moita. Eu dei um fake. Ele tá atrás da moita? Ele tá? Não. Não, o cara tá lá no mesmo lugar, lá. Tá. Tá dando nossas costas aqui, não tem? Tomei uma granada aqui em cima. Ó. Tá chovendo granada aqui no meio do mato. Aí. Agora ele tá de LMG. É. Tá. Como que ele guardou essa LMG? Tá perto do Fusca ali. Ok. Aí, ó, Rutz, tá por aí, ó. Uhum. O Fusca não é o Silvio? Não. Vai estar perto do Fusca, então. Os caras nas costas lá indo pro drop. Preocupa esse cara que tá colado aí, Rutz. É, o Rutz tá olhando pra casa do caralho. Esses caras aí, velho. O cara tá colado em vocês aí. Já tá levando bala já. Ó, ele tá aí na direita, em cima do barranco aí, na direita aí. Esse cara aí. Não é possível, cara. Eu não vi o cara se sair daqui, velho. Ele tá aí, ó, mas antes tá olhando. Olha lá, aí. Ele ali, cara, ó. Lá, ele lá. Putz, vai tomar um tiro na cara aí, bicho. Vou ter que tentar pegar as costas desse cara, velho. Pra dar um tiro nele. Você tá com a sniper na mão, você vai rushar. Ele vai tentar pegar a costa dele, é isso mesmo? Tentar pegar um cara de LMG. É, cara de LMG. Eu vou pegar de SCAR. Aham, fácil, ele troca tiro de SCAR com uma LMG. Eu tenho que pegar um cara de longe, velho. Você vai tomar um tiro na cara ali, sabe? Olha lá. Um HK no carro, cara. O cara tá ali MK18, Rutz, esse cara que você tá tretando. Uhum. O cara aqui na nossa frente. Na direita aí, tá. Traz o Fusca. Uhum. Vai parar esse carro aí, Ricardo. Sai daí. Eu sei, relaxa. Se ele não, eu acho que ele não me viu que eu tô aqui. Bom, ele tá de guia ali, né? Pode ver. Nossa, na moral tá foda. Tô vendo ele debaixo do Fusca. Que tinha matado. Agora você vai levar bala letra desse carro. Cadê, filho da puta? O Richard tá mirado, é isso mesmo? Tô vendo, cara. Sai, que vai, Vara.
Boa! Cara, mentiroso, vai lá, pega o LMG dele, velho. O que é que tem cara aqui tretando? Peraí. É o Woods que tá aí tretando. Ah, mas que ele me acertou um tiro ainda, filho da mãe. Tem cara das costas pra mim aí ainda. Aí, eu ó, sei, desse lado, eu tem sei, cara sei, pra mim aí. Eu, deixo, eu preciso me curar aqui. Ô, Woods, pega a LMG lá, o Richard tá com seu sniper. Isso, vai lá, vai, pega a LMG lá. Tá no Fusca lá. Onde é que não, tinha não. Cara vindo? Perto do drop? 12 horas aí, olha lá, perto do drop. Eles querem pegar o drop. Colete 5, Richard. Ué, esse cara foi ter ido no Fusca. Cara, tem colete 5? Uhum. Pega aí, pô. O drop tá aí. Tem uma guile também. Olha o cara vindo lá. Calma. Será que ele parar, eu vou. O cara com binóculo na mão, não vai parar nem fudendo. Pegou só. Negativo, já era. 50 tiros só, Vitz? Tem que dar um. Pega aqui, eu acho que não tem mais munição dessa porra. Da onde que o cara tirou essa LMG? Tava no cu dele. Não, você viu? Aham, uhum, tava de SVD. Você que tava no carro dele? Ele voltou pro carro? Não tinha. Não tem lógica porque ele tava correndo já com a área. É lá que esse cara fez. Ele não ia abandonar e ficar com a SVD na mão e pegar. Busca. Parece as bombas. Nossa, parou lá? Ali, ó. Parou de bundão, ele vai. Calma, velho. É vara, né, velho? Vai tá olhando pra cá, cuidado, cuidado, cuidado. É lenda, é lenda. Isso daí frota. Calma, calma, calma. Tem espaguete, cuidado, tem espaguete lá. Eu não vi onde é que ele tá, velho, infelizmente, cara. Um cara. Aí o cara aí que eu vou aberto, ó. Cadê que eu. Cuida aí, vai. Tô cuidando aqui. Uhum. Tentando pelo menos. É espaguete. Tá ruxando vocês. Deitou na linha de mureta, agora já era. Nem põe a cara mais. Uhum. Não tá em posição de combate, Richard. Vai demorar pra você pôr a mira desse jeito perto do ZC. Não vi, cara. Foi mal. Foi mal, não vi. Tá ruxando aqui embaixo, hein, Richard. Vai, sai, sai. Tá de arma de drop também. Uhum, sei, sei. Perto, ele tá na linha de mureta ou lá embaixo nas pedras? It's Jenny. Esse cara, meu Deus do céu, passa mal. É vocês contra dois. Espaguete e mais alguém. É o espaguete e acho que o Jacon, né? Dan Cross. Dan Cross? Tá vivo, né? Porra. Vocês têm um Fuscão, né? Vocês estão ligados, né? É, vocês têm um Fuscão, mano. Vai fechar em campo aberto? É. Tá certo pegar esse Fusca aí, bicho. Acho que o certo é encher largar essa sniper da mão agora que é, tá. Agora o cerco tá minúsculo. É, pega uma sniper já. Já fez teu nome já. Pega o colete 5 ali, Richard. Tá vacilando com os colete 3 aí. É. Ah, vai lagar agora. Não, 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 não vai. Não tá, velho. Guile? Nenhum dos dois pegou a Guile. Vai dar play não, hein? Era um 60. Paraná não perdeu, hein? Perdeu? Ua! Você tá vindo e entrou no Discord. Fazendo isso. Vamos de Fusca, velho. Vamos de Fusca, velho. Então vamos. Acho que é bom assim, cada um com um carro, velho. É? Então. É. Tá, eu vou com o Fusca então. Você vai que você vai, eu vou tentar distrair eles. Olha lá, você acharam, tá 12 horas. Tá 12 horas, tá 12 horas aí. É só matar o que sobrar. Ah, espaguete pra variar. É só enquadrar, hein? Só enquadrar. Vou passar por cima. Vai. Não fica longe, não fica. Ele quebrou o motor do Fusca. Ele quebrou o motor do Fusca. Tá aqui em cima, aqui, ó. Ah, tá 12 horas, tá 12 horas com o Richard. Perde tudo que eu tô com energia. Achei ele. Vira cá. Tá mirado, calma. A fumaça tá do banho. Só matar, tá em
perto. Tira a cara daí. Tá mais pra direita, não tá lá? Boa. Aí. Boa, caralho. Jogando pra caralho. Tem Frost, mandei um abraço pra você. Boa, Ruth, jogando pra caralho, velho. Jogou bem pra cacete, velho. Ah, esses caras é só com arma de drop pra tretar, né? Essa que é a verdade. Não, dá pra entender esse cara. Mano, esses espaguete tancou muito tiro de LMG, velho. Eu vou ser bem sincero, eu andei tancando também naquele cara lá, viu? Que tava com essa LMG. Dá buscar, dá buscar, dá buscar, dá buscar, cala a boca.